chegando na sua posição. Sugiro que se mova. Nossa CA é ali. Eu vou na frente. Movimentação! Movimento inimigo. Esse território é inimigo. Olho aberto. Caixa de armamento seguindo para aí.
Criando nova zona segura. Oiê, estação de compra aqui. Inimigo na área. Inimigo ativo. Nova zona segura localizada. Inimigo marcado. Thank you.
Indo pra lá! Mira! Movimentação! Entendido. Vante na AO. Reconhecimento online. Postins na área. Quadriciclo marcado. Combustível do Vante acabando. Voltando para a base. Tô vendo um inimigo. Inimigo aqui! Hostil aqui. Soldado inimigo chegando.
Eles estão usando um reconhecimento. Tô indo. Sempre sabe quando atacar. Restam apenas 10. Nova zona segura localizada. Achei o sniper deles. Thank you.
marcando o nosso...